Estona de sair da city, fazer um hit, gravar um clipe, pegar uns kits, fechar uma trip, dropar na DM, porque nós é drip, fazer um brinde, gelo com isso, encher a sede, fazer os bicos sem modo rádio. Zero, vem matar ele! Hey! Zero, vem matar ele! Hey! Zero, vem matar ele! Hey! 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 Eu quero ver matar ele! Hey! Quero ver matar ele! Hey! Quero ver matar ele! Hey! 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 Ah! Ah! Ó! Então, seu Jota, cê tá ligado, mano, como eu faço agora, esse idiota? Só que você é falsificado do funk, eu prefiro o Vitinho JJ. Cê pensa mesmo, tô de meiota. Vou te bater no CS Chacota, vou te bater no Agora True. Até porque eu não sou escolta. Vou te dizendo agora, né, fique. Cê pensa que é bom, agora eu tô na luta. Cê tá de preto, de luto. Vou te mostrando agora essa disputa, mano. E quando eu tiver fazendo isso, cê tá ligado, meu mano, eu tô com o Vitinho, então desfruta. Até porque eu sou do tipo de mano que pisa na uva, fita. Parça, eu não tô de luto, você tá ligado que você aqui tá fudido. Eu tô de preto, Chico Xavier, porque os mortos conversam comigo. Essa aqui cê não entendeu, você tá ligado, né, meu truta, que você arruma treta. É porque, mano, me mande pro Acre, que na batalha eu tô psicografando letra. Calma que eu tô encaixando, mano, tô errando o flow, mas sabe que você é cuzão. Jota faz a rima boa, cê tá ligado, é papo de visão. Você falou de falsificado, tá ligado que cê fecha com o bolso. Falsificado igual a do Braz, só de quebrada que cabe no bolso. Pegou. Tá ligado que você é um idiota, porque mano, você parece o Baraka e na minha frente você é só um boroca. É isso, rapaziada. Ordem de rimas, quem gostou da rima do Renanzinho faz muito barulho. Barulhos pra quem gostou da rima do JP. 1-0, tudo que vai. Volta. Chama. Yeah, sem maldade. Aê, eternizando o sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se você curte hip hop, coloca sua mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Ei, mano. Cê falou de rio e de desfruta. Tá ligado que aqui JJ faz chuva. Mano, você tá ligado que rimando agora eu não coloco nenhuma luva. Mas você rimando é muito mais fraco. Sabia que a sua visão aqui é a turva. Parça, você falou até de vinho e essa batalha aqui tá uma uva. Mas calma, mano, que eu vou explicar. Cê tá ligado que eu mato no free. Pra fazer vinho cê pisa em uva. Na batalha eu só piso em MC. Bagulho que é louco, mano, você é cuzão. Você tá ligado, eu tô na moral. A questão não é pisar em pessoas, a questão é pisar na sua moral. Porque eu não vou pisar, cê tá ligado, né, truta, que esse é o instrumental. A diferença não pisa em ninguém, você que faz seus irmãos de degrau. Polêmica! Mata ele! Mata, mata, mata! Quer pisar no MC? MC sou eu. Só que agora sabe que tá fudido. Com certeza você vai pisar em mim. Só que no contável, eu sou um caco de vidro. Cê fala, mano, que eu sou degrau. Cê tá ligado, né, truta, é 40 graus. E eu tô puxando no grau. Você tá ligado que você tá fudido. Eu sou o Baraka, você é um babaca. E o que cê sabe, cê aprendeu comigo. Chega cê emocionado. Cê tá ligado, meu truta, cê pensa mesmo. Mas você é um arrombado. Sabe por que eu sou o Baraka? Vou te mostrar no cheiro cocaína. Sabe por que eu sou Baraka? Porque hoje eu vou jogar um rio de toxina. Que tu quer? Batalha dos estudantes e todo mundo ama. Eita caralho, eita desgrama. Geral, batalha dos estudantes e todo mundo ama. Eita caralho, eita desgrama. Sem maldade, sem maldade. Trap funk. Meu mano, você falou que você vai me ensinar. Eu vou aprender aqui na poesia. Você é o tipo de professor que não permite que o aluno tenha autonomia. Mano, você tá me tirando. Você tá ligado que rimando agora eu já seguro. Vai me jogar no rio de toxina. Eu sou a toxina, me contrai que eu te curo. Oh! De
Só que eu sou um professor humilde, cê tá ligado, até costumo. Sou professor humilde mesmo, truta, aquele que senta na cadeira pra ouvir o aluno. Tipo, cê tá tirando, eu vou mostrando. Agora o seu babá ovo, eu vou aprender com o aluno. Não vai ter essa de julga só porque é mais novo. Ah, professor humilde, você tá ligado, mano, que essa professora que foi de vagabundo. É o professor que senta com o aluno da frente e ignora o que ditou que tá no fundo. Aí é muito fácil, cê tá ligado, mano, cê é cuzão. Até amanhã, cê só dá atenção pros alunos que te dá maçã. Cê tá ligado, mano? Como que agora rima aí sem ideia? Mas se o aluno tiver dormindo na carteira truta, como que ele vai ter a carteira cheia? Tio, você tá tirando? Você tá ligado, pode crer? Porque o aluno da frente tá ali. Se o de trás não tá, ele não vai aprender. Você tá ligado, mano? O problema não é tá dormindo. Sabe que eu tô improvisando? Porque na escola, mano, eu tô dormindo. E na aula com o rap eu tô sonhando. Essa você não entendeu. Você tá ligado, né, meu mano? Que eu corto que nem navalha. É tipo, mano, que eu tô sonhando. Porque eu tô cansado de uma noite de batalha. Só que você sabe de uma pá de história, mano, tá ligado? Então não me renda. Só que tem aluno também que tá dormindo. Até por falta da merenda. É isso mesmo, vou te mostrando que agora o monstro sai da jaula, aquele aluno que tá chorando, que vai morrer de fome um dia que não tem aula. Realmente, mano, você tá ligado que isso foi papo de visão, mas eu faço a rima boa, cê tá ligado que cê é cuzão. Mano, você tá me julgando, tá ligado que eu faço rap bom. Quem diria que o aluno que fazia aviãozinho virou o Santos Dumont. Cê tá ligado, truta? Vou te mostrando que agora vou ter que te explicar uma coisa que você tem que também pra analisar. Sabe por quê? Fui um aluno também diferente e eu vou te explicar. Aquele que pôde apresentar o diploma pra depois ganhar o seu Oscar. É isso, rapaziada! Barulho pra essa batalha! Ordem de rimas, quem gostou da rima do JP faz muito barulho! Do Renanzinho faz muito barulho. Mãos para o JP. Mãos. Aê, visual. Pera aí, deixa eu olhar aqui. Fechou, abaixou. Mãos para o Renanzinho. Já conta. Aê, mantém pro Renanzinho. Renanzinho de boné. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 28, a da avião foi embaçada. 34 mãos para o Renanzinho. Contei, pai. 34 mãos para o Renanzinho. Mãos para o JP. Vai abaixando a mão, rapaziada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90